Boa noite, senhoras e senhores. Achei muito engraçado ele me chamar de engenheira, porque eu nunca fui engenheira. Eu só me formei em engenharia diferente, né? O que a gente é, é outra coisa. É sempre estar em outro lugar. Como a gente se equivoca nas nossas escolhas, né? Um pouco sobre isso que eu venho falar... Um pouco sobre isso que eu resolvi vir falar com os senhores. Confesso que eu cheguei aqui e fiquei absolutamente aterrorizada. Quando eu vi essa plateia, eu falei, meu Deus, onde é que eu fui amarrar minha égua? Porque o Alexandre me convenceu a vir aqui há um mês atrás, sei lá, um pouco menos. Eu achei que era assim, um punhado de estudantes com quem eu ia ter um papo informal. Passando um pouco minha experiência de vida, até para a gente compartilhar dificuldades e talvez buscar caminhos de vencê-las. E realmente não sabia que era um evento tão espetacular, com um aporte tão grande de mentes pensantes, de intelectuais, de pessoas que estão buscando, como diz o Alexandre, fazer, construir algo. Eu estou um pouco cansada, nessa altura da minha vida, de ver funcionários públicos, coisas do gênero, que tudo que querem é pendurar o paletó na cadeira e, assinar o ponto. É um asco isso. É asqueroso. Nós que queremos passar por essa vida e deixar alguma marquinha modesta, mas alguma construção. Então... vou contar um pouquinho da minha história para que vocês... acredito que muitos aqui devem estar se questionando. O que eu estou fazendo é o que eu amo. Esse é o meu caminho. É para isso que eu vim, para esse planeta. Eu estudei minha vida inteira num grande colégio, Colégio Dante Alighieri. E fiz a minha formação toda voltada para a área de exatas. A gente não tinha opção, como disse meu amigo Demi. Ou você, como que é? Ou matar, ou você construía, ou você abria... Isso, não tinha opção. Ou era advogado. Ou era médico, advogado ou engenheiro. Então, eu escolhi ser engenheira, já que eu amava matemática, física, tudo isso. Só que eu amava uma coisa também, a música. Com 5 anos de idade, eu pedi para estudar piano. E meus pais falaram, eu queria dançar e estudar piano. Como a gente não tinha dinheiro, tinha que escolher um. Então, eu escolhi o piano. E estudei minha vida inteira o piano. Bom, fiz, terminei o Dante, entrei na Escola Politécnica de Engenharia, que muitos aqui devem estar sofrendo duras penas nessa escola, como muitos de nós sofremos. Uma grande escola, aprendi muito lá. E digo que hoje sou quem eu sou, pouco ou muito, não importa. Sou quem eu sou, graças a muito que eu aprendi lá. Não nas classes, não. Com os exemplos. Exemplos dos professores, exemplos dos colegas. Com as dificuldades, com ter que passar muitas noites sem dormir, madrugadas estudando, com a garrafinha de café ali para conseguir sobreviver até a prova do dia seguinte. Na época da engenharia, por casualidade, eu entrei no coral da USP. Uma pura casualidade. Tinha uma amiga que estudava engenharia naval e disse, me dá uma carona até o coral USP que eu vou fazer um teste. E lá fui eu, porque eu que dirigia. E entrei com ela, né, para acompanhá-la, e a maestrina falou, por que, que você não faz o teste também? Eu falei, não, de jeito nenhum, não tenho voz. Ela falou, não, todo mundo tem voz. Bom, encurtando, depois de uma semana eu era assistente do regente do Coral USP. Por quê? Tocava piano, então eles me aproveitaram para eu ensaiar os grupos. E, de repente, eu descobri um talento, uma vocação, um amor que eu desconhecia dentro de mim. Bom, nessa época eu fazia
poli durante o dia, administração durante a noite, aqui na USP. Até que eu pirei, né? Claro. Aí, em vez de eu querer ir para aula, eu queria cabular a aula para ficar no coral. Era a minha salvação. Era o lugar onde eu encontrava aquilo que me dava alegria profunda, interior. Até que nós tínhamos um professor incrível, que, aliás, é muito parecido com você, Demi. Professor Greco de termodinâmica. Cara espetacular, não sei se está lá ainda. Mas, olha, a gente custava anos para passar na termo 1. E na termo 2, nem falar. Bom, teve uma prova que eu estava tão desesperada, não sabia nenhuma questão. Então, eu, em vez de fazer a prova, escrevi uma longa carta. Uma carta para todos os professores da Poli, dizendo como eu e creio que muitos alunos nos sentíamos, que tudo era tão árido, que nós tínhamos necessidade de ter uma vivência mais humana. Tínhamos necessidade, não é verdade? Tínhamos necessidade de ter contato com as artes, com a literatura, e não tínhamos tempo, porque era o período integral e de madrugada tínhamos que estudar. Bom, passou isso, eu tirei meu zero, claro, né? Anos depois, quando eu me formei, encontrei um professor. E ele me disse, você sabe que você é uma aluna diferenciada na Poli? Eu falei, por quê, né? Ele falou, porque todos os professores leram a sua carta. Aí eu fiquei muito contente a posteriori. É uma sementinha, quem sabe a gente planta. Bom, enfim. Terminei a Poli, me formei, aí tentei entrar na Unicamp, entrei e fiz regência na Unicamp. E depois o mestrado em artes. E muito lentamente, com muito esforço, porque terminei engenharia, ninguém me apoiou a essa loucura de ir para a música. Então a gente até passava meio fome, assim, né? Comia aquelas sopinhas Knorr, morava em pensionato de freira. Enfim, voltar ao zero quando nossos amigos já estavam de trainee, assim, na Jessie Lever. Não sei. Todos elegantes, e a gente lá pegando o ônibus, comendo a sopinha Knorr. E numa perspectiva de não saber o que vai acontecer. Estou largando o seguro pelo inseguro, o exato pelo inexato. Né? A garantia de emprego pela... Talvez, enfim, miséria, exagerando. Mas eu tinha tanta vontade de aprender, que eu era tão feliz naquilo que eu tinha me encontrado, finalmente, que foram mais 6 anos de curso também, de período integral, mas eu acho que eu fui a aluna mais dedicada, porque eu tinha muita sede de aprender. E com a maturidade de ter passado por uma politécnica que coloca o verdadeiro valor das coisas para a gente. Que a gente não é ninguém. Né? Isso é o melhor. Na primeira prova que a gente tem, nota máxima é 4, a gente tira 1,2, é uma maravilha, porque tira completamente a nossa vaidade. Bom, enfim, isso não vem ao caso. Com muito esforço, fui galgando, pouco a pouco, trabalhando com orquestras de câmara. Trabalhei em Osasco muitos anos com um maravilhoso conservatório Vila Lobos, com crianças de favela, com crianças muito pobres. Eu já tinha tido uma experiência de trabalhar em favela antes, mas alfabetizando. Mas aí a grande experiência que eu tive dessa questão de trabalhar com as crianças com música, é que eu percebi como a arte é transformadora. O nosso colega, que
presidente da Bienal, que falou tão brilhantemente, né? Ele falou que a arte escolhe o artista. Não é a artista que escolhe a arte, estou absolutamente de acordo com ele. Mas, além disso, a arte pode ser um fator de crescimento para todas as pessoas, todas, mesmo aquelas que não vão se desempenhar como artistas. Essas crianças com quem eu trabalhei, depois de 6 meses de trabalho, eles tinham sensibilidade de apreciar um Monteverdi, que é um compositor do século XVI. Ou seja, a perspectiva de vida deles mudava completamente. Não era mais o pai batendo na mãe, o pai que voltava embriagado, as brigas. Não. O horizonte dessa criança era outro. Ela sabia que existia algo superior, algo infinitamente superior. Então, hoje em dia, eu tenho a alegria de ter muitos desses jovens sendo profissionais da OSESP, professores da Escola Tom Jobim, maestros. Então, realmente, isso foi muito enriquecedor para mim. E a mensagem que eu passo para vocês é que, sim, como falou o nosso colega, o Agnaldo, a arte é fundamental. Seguindo no trabalho, virei assistente da Orquestra do Teatro Cláudio Santoro, em Brasília. Depois, fui eleita pelos músicos da Orquestra Sinfônica Nacional. Fui 12 anos regente dessa orquestra. Sou certamente a única mulher regente de orquestra profissional no Brasil e talvez da América Latina, uma das únicas. O Alexandre falou, você tem que falar da sua experiência para as mulheres. Então, queria falar um pouquinho disso. Porque eu sempre habitei um ambiente absolutamente masculino, tanto na engenharia quanto na regência de orquestra. Existe o preconceito contra as mulheres? O que, que vocês acham, mulheres? Existe? Existe? Homens, existe? Nada de resposta politicamente correta, como disse, né? Digam a verdade, existe ou não? Eu acho que existe. Eu neguei isso muitos anos. Todo mundo me perguntava, maestrina, a senhora já sofreu algum preconceito? Não, imagina. Mas eu não via, sinceramente, eu não estava mentindo. Eu não via. Ainda, infelizmente, existe. Existe, sim. Por que eu sou a única? Estranho, né? Alguma coisa errada existe. Então, façamos essa reflexão. O que ainda dentro de nós nos impede de ter barreiras de preconceito? Ou contra o sexo oposto, ou contra a outra raça, ou contra outra religião? É muito difícil para algumas minorias, ou maiorias, como somos as mulheres, né? Às vezes chegarmos a certas posições. É necessário ter uma personalidade muito especial para receber esse baque e não se sentir fracassado. E seguir em frente, sempre. Hoje em dia, eu sou regente da Orquestra Sinfônica da USP, e da Orquestra Filarmônica de Mendoza, na Argentina. E sinto que, aos 46 anos, tenho uma carreira consolidada, uma trajetória de muita luta. Mas onde a gente estaria se a gente não sofresse esse tipo de preconceito? Primeira pergunta. Segunda, onde eu estaria se eu não tivesse escolhido uma coisa que a minha alma ama? Teria sido uma infeliz
num escritório, ou numa fábrica, ou numa empresa. Eu tenho certeza, desculpa se eu falo com tanta pretensão, mas eu tenho certeza que entre vocês há muitos que nesse momento estão se questionando. Eu escolhi certo, eu estou realmente indo para o caminho que a natureza me reservou, que Deus me reservou, que eu me reservei. Eu acho que vocês deveriam fazer essa pergunta com muita profundidade e responder com muita honestidade. E caso a resposta seja não, não escolhi ainda, não é o que eu quero, tenham coragem de mudar. Tenham coragem de ir para a direção que for, com aventura, com espírito de aventura, sem saber o que vai acontecer, não importa. Certamente vocês vão encontrar vocês mesmos nesse caminho que vocês escolheram. Muito obrigada.